Eu sou a Cristiane e hoje nós temos dois convidados, a Sônia e o Marcelo. Né? Eu acho que alguém já conhece vocês da rede. Né? Eu tenho que, acho que a questão da deficiência visual para o pessoal conhecer também, né? Eu descrevi o local que estou. Né? Acho que isso é certo também, né? Também. Fazer uma fazer a descrição. Né? Marcelo, eu tenho, sou uma pessoa cabelo curto, estou usando fone, né? Estou com uma blusa vermelha, com algumas flores, e numa sala com um fundo branco e algumas plantas. E, por favor, Sônia, pode se apresentar e contar um pouquinho da sua história e do Marcelo. Boa noite, meu nome é Sônia, né? Sou mãe do Marcelo. E desde o início, assim, a gente sempre se preocupou com essa descrição de tudo, né? Que no caso a descrição passa a ser a visão do deficiente visual, né? Então, é muito importante você descrever o ambiente, descrever as pessoas. E desde lá do início, assim que nós recebemos o diagnóstico da deficiência dele, nós começamos a ir atrás de recursos, porque não adiantava se acomodar, né? Perante o desafio, no caso, né? Aí nós procuramos Lara Mara, onde nos auxiliou bastante. Iniciamos com um ampliado, mas logo percebemos que não ia surtir efeito por conta que não estava fazendo diferença para ele. Ele não estava conseguindo aproveitar o material, né? Eu tenho baixíssima visão, né? Então, o ampliado só funciona para quem tem baixa visão, né? Eu tenho um campo de visão muito reduzido e com muito pouca visibilidade, menos de 5%, né? Então, não funciona de jeito nenhum. É, isso no caso dele não funcionou. Aí nós partimos para o Braille. É onde... Aí foi, assim, apaixonante, porque o Braille é uma coisa, assim, fascinante. Eu fiquei, assim, encantada. Tanto é que eu estou fazendo agora o inglês, Harry Potter em inglês, para ele, porque ele está fazendo conversação e ele precisa do livro, né? Para acompanhar a leitura e tudo mais. Então, eu estou digitando o Braille em inglês agora, o Harry Potter, para que ele faça conversação em inglês com a professora dele, né? Então, assim, é fascinante. O Braille é encantador. Aí me apaixonei, comecei a fazer aulas com ele para poder acompanhar, né? Porque toda mãe acompanha o caderno do seu filho. Então, eu queria saber o que ele escrevia no caderno, né? Perfeito. Aí fiz algumas aulas de Sorobã também. Depois da Lara Mara, nós passamos para o centro de apoio, aqui o Unice Tonhose, aqui de São Bernardo mesmo, onde tivemos várias professoras assim, incríveis que nos ajudaram muito. E aí foi só alegria. Aí a trajetória assim, começou a fluir, porque ele, desde o prezinho, deslanchou, tanto é que hoje, com seus 22 anos, já está no quarto ano da faculdade, né? Parabéns, que beleza, não? É, e assim, no municipal, no particular, não tive muito apoio com material, né? Porque particular é aquela história. Mas sempre tive as portas muito abertas de todas as escolas, sempre trabalhamos juntos em equipe, né? E assim, o mérito maior do Marcelo, que ele é muito inteligente, e aí teve essa união com família, professores, sempre tivemos professores incríveis no nosso caminho, graças a Deus, sempre estiveram prontos a aprender, como ensinar e tudo mais. Então, assim, aprendemos juntos, porque ninguém sabe tudo, né? Sim, cada dia é um aprendizado, né? Ah, com certeza, com certeza. Desde o material, que eu tive que adaptar o material para ele. Sempre fizemos muito material, acessível, né? Porque, principalmente na matemática, nos gráficos e tudo, não tinha como ele acompanhar sem que ele tivesse o material acessível a ele, né? E com uma boa explicação do professor, que também não adianta só o material, precisa o professor, assim, no popular, rebolar para ensinar, mas valeu a pena, graças a Deus. Sônia, como que você fazia a adaptação dos materiais? Ah, a adaptação... No caso do gráfico, né? Você tem Braille, né? Sim, mas... nós temos a máquina Braille, né? Nós, graças a Deus, ganhamos duas máquinas dos tios dele, né? Que sempre não deixaram faltar nenhum tipo de material para ele, sempre se empenharam muito.
em providenciar tudo. Nós tivemos duas máquinas. Agora não fazemos mais o uso de duas, porque ele foi para o computador, então caiu pela metade o meu trabalho, né? Que antes ele levava uma para a escola e uma ficava comigo para eu dar conta de adaptar o material. Mas agora não precisa mais, então estamos com uma só, acabamos fazendo a doação de outra, né? Porque já que ele ganhou as duas, aí nós acabamos doando uma e ficamos com uma, que essa uma vai ficar para sempre, assim. Ela me ajuda bastante em casa. E a sua agora? Ela é minha. Ele pediu da máquina agora. Agora o negócio dele é computador. Que bom. A tecnologia é tudo hoje, né? Ainda mais para o aluno com alguma deficiência. A gente tem apoio, né, do Nissitonhose. Aí ele, graças a Deus, pegou uma era ainda boa, onde as professoras faziam a itinerância a cada 15 dias. Depois isso foi perdido com o tempo. Eu achei isso um desperdício, porque já acompanhando a cada 15 dias, auxiliando o professor em sala de aula, já era difícil. Imagine hoje sem esse apoio, porque os professores... hoje em dia, assim, tipo, você é obrigado a receber a deficiência na sala de aula, mas os professores não são preparados para receber, não, entendeu? Isso é verdade, concordo agora com você. Agora que eu estou fazendo licenciatura no meu curso, eu vejo quanto não. Sim, eu fico com muita dó, porque não é falta de vontade, é porque eles não têm esse apoio, esse suporte. Seja ela em qualquer deficiência, não somente a visual, né? Mas temos outras deficiências, das quais nós não temos muito conhecimento, o nosso corte é a visual, mas se com a visual a gente já sofre, que é apenas visual, imagina um intelectual, um surdo, né? Então, assim... É complicado. É muito difícil. Como o Marcelo falou, as licenciaturas, falta esse apoio para as licenciaturas também. Né? Por mais que a gente tenta, igual eu trabalho na diretoria de ensino, a gente tenta o máximo, né, dar apoio aos professores, mas é complicado, né? Essa questão até da adaptação de material, receber materiais. Né? Nossa, o material também sempre foi um problema, né, em relação... Quando ele estava no João Ramalho, porque na prefeitura era a professora ia a cada 15 dias, eu fazia o material e sempre tinha alguma coisa que o próprio centro de apoio fazia. Só que o que acontecia no centro de apoio? Os professores tinham que se organizar para solicitar esse material com no mínimo um mês de antecedência, porque não é fácil você digitar o Braille, é demorado, entendeu? Só que os professores não tinham, essas escolas não tinham essa organização de saber o que, que eles vão dar daqui a um mês, entendeu? Porque o material chegava atrasado, às vezes a aula já tinha rolado, aí que você ia receber o material. Foi aí que eu corri atrás para começar a fazer as coisas para ele em casa, entendeu? E a gente conta com o apoio da família também, né? Por exemplo, esse ano, ano passado, o material de baixa visão... ou Braille, né, veio em TXT, né, e veio no Google Drive, não veio impresso, né, as provas externas estão vindo impressas, né, mas o material em si está vindo pelo Google Drive. A gente sabe que tem uma dificuldade, porque não é todos que têm um computador. Sim. Né? E aí é difícil isso, né, então a orientação é fazer a leitura, porque tem, que é importante, né? E também a falta de professores, né, na deficiência visual, né, de Braille. Nós temos pouco na rede, né? Nós temos duas professoras na rede. Sim. De Braille. Então, é um outro questão que complica um pouco. Mas, assim, a orientação, ainda mais agora nesses tempos de pandemia, é orientar a família também para que o aluno não fique sem o sistema escola, né? Sim, você sabe que esses dias eu estava, inclusive o Marcelo levantou essa questão, ele falou assim, mãe, já pensou eu em matemática em tempos de pandemia? Ele falou, sem chance de você conseguir aprender alguma coisa, porque ainda outras coisas, português, história, essas coisas, são leituras, são interpretações, agora a matemática não, a matemática ou você entende ou você não entende, isso para ele não ia rolar. Via internet, entendeu? Fica porque tem como. É que ele tem
pegou uma professora no João Ramalho que, meu pai do céu, a danada era, inclusive, Braille, ela entendia, sabe? Ela era, assim, maravilhosa. Então, ela fazia assim, não, Marcelo, eu quero saber se você entendeu, porque o resto da turma vai entender, eu quero saber se você entendeu. Aí teve um dia que ela fez gráficos, ela veio aqui em casa para a gente fazer os gráficos, porque ela estava explicando na lousa e perguntou se todo mundo tinha entendido. Ela fez a explicação com desenho e tudo mais na lousa, né? Ele não tem a informação do desenho, ele somente prestou atenção, né? Aí, quando ela perguntou para ele se ele entendeu, ele falou assim, nossa, professora, mas está mais do que óbvio, é assim, assim, assim. Ela falou assim, caramba, como que você entendeu e os outros não entenderam? Então, estavam vendo o gráfico. Aí ela ficou aqui, ela falou assim, não, ele precisa ter essa informação tátil, a gente vai fazer os gráficos. Aí ela fez o exercício com ele, eu adaptei com texturas. Eu sei que ela ficou usando, não sei se ela não estava usando até hoje ainda. Não, ela não está mais em sala de aula. É, ela agora está na criança. Ai, mas era muito gostoso. Nossa, a gente tinha essa parceria assim, incrível com os professores. Que bom, é bom saber isso da família presente. Né? É o que eu falo, escola e família e saúde tem que acompanhar, tem que andar juntos. Ah, né? Com certeza. E agora o Marcelo se formou. Eu fui, fiz vestibular, terminei ensino médio em 2016. É, enfim, entre trancos e barrancos, passei, consegui prestar os vestibulares, né? Porque o Enem, eu tenho que dizer que é muito bom. Eu, inclusive, meu atual professor na disciplina, na licenciatura, conhece o organizador do Enem Inclusivo. Eu falei para ele, olha, professor, leva o meu recado, fala que o Enem foi o melhor vestibular que eu fiz. Que bom. Porque na FUVEST sofreu um bocado. O Enem, eles são muito organizadinhos. Eu tenho todos os direitos que eu tenho, porque existem lá as normas, que servem inclusive para sala de aula, quanto para qualquer prova. Uma hora adicional, eu tenho o direito de ter as duas vias, né? A prova em braille e a prova a tinta com o ledor. E, enfim, e o Enem, no Enem, eles cobrem tudo isso. Eu tinha duas pessoas para ler, uma que sabia braille para transcrever a redação e outra que que conhecia a língua estrangeira, que eu tinha escolhido para ler a prova de língua estrangeira do Enem, né? Mas, enfim, elas iam se revezando, cada 10 questões trocavam, né? Porque ler o Enem não é fácil. Sim. Agora, na FUVEST, não teve. Foi a FUVEST, o mesmo moço que foi meu fiscal, ele foi meu ledor, então ele tinha que resolver com esse fiscal, tinha que ler a prova para mim, só estavam nós na sala, então, se ele tinha que sair para resolver alguma coisa, tinha que chamar alguém do corredor para ficar comigo. E no na segunda fase da FUVEST, foram os 3 dias, ele sozinho ficou. Então, foi bem pesado assim, para ele também. Não tinha esse mesmo nível de organização do Enem, embora tenha passado na USP pela FUVEST. Mas, assim, bem complicada. Porque, enfim, é isso. Tem a prova e tem essas questões são... Enfim, são direitos, né? Estão assegurados constitucionalmente. Não é uma questão de... Ninguém está me fazendo um favor, sabe? Porque existe aquela velha história que as pessoas falam, né? Que, porque se... Por que que vai dar uma hora a mais? Se são, né, sei lá, todo mundo é igual. Aí tem uma imagem da minha professora de economia que eu achei maravilhosa, que estou... Roubarei a imagem dela, mas dou os créditos. Que é a história de, sei lá, tem 3 pessoas tentando olhar por cima do muro. Um tem 1,90, um tem 1,70 e um tem 1,50. Você vai dar um caixote de 15 centímetros para cada um e achou que é, porque já que todo mundo é igual, recebendo a mesma coisa, todo mundo vai ter os mesmos resultados, né? E a gente sabe que a coisa não funciona bem assim, né? Então, são questões que se colocam justamente para a gente conseguir chegar mais perto de uma igualdade, embora é óbvio, existem muitas outras questões, né? Por exemplo, eu sei que eu tenho muita defasagem, sei lá, numa leitura de mapas, por exemplo, eu tive pouco acesso a mapas. E, novamente, também, os professores, quase que não existe essa discussão mesmo de, enfim, quão cognitivo para uma pessoa com deficiência visual vai ser ter uma figura mesmo que tátil. Né? O que, que essa figura vai representar? Eu me lembro dos cubos, né? Quando você tinha aqueles desenhos dos cubos tridimensionais, que tinha aquelas linhas pontilhadas. Minha professora tentou me explicar aquelas linhas, o que não se via. Eu falei, mas se não se vendo, por que ela está desenhada?
Eu sabia que ela era um cubo porque ela me disse e eu acreditei, mas eu até hoje não sei se é aquilo como um cubo. Né? Então, existem diferenças mesmo na forma cognitiva daquela figura. Não que não seja impossível entender, mas são outras formas de apresentar. Assim como, por exemplo, artes. Né? Eu conheço os movimentos das artes visuais, né? Movimentos artísticos na teoria, só que para mim tem muita coisa que não faz muito sentido, não tenho noção. Por exemplo, fui ter uma vaga noção do que é a perspectiva quando, ano retrasado, eu acho, uma amiga minha do jornalismo, que eu dei algumas entrevistas para ela no tempo da faculdade, ela veio me procurar para fazer o TCC dela. Ela queria fazer um guia turístico acessível. E aí ela fez fotos de 4 monumentos de São Paulo e mandou imprimir em 3D. E aí ela foi me explicando as fotos. Ela falou, isso aqui é a foto da Catedral da Sé, aqui você tem as palmeiras. Eu falei, aqui na foto daria a entender que as palmeiras seriam maiores que a igreja. Falei, mas não, elas são só metade, porque a igreja está mais longe. Aí ela foi me explicando mais ou menos como é que funciona isso, e pude ter uma noção de tridimensionalidade. Mas, por exemplo, os debates sobre movimentos artísticos, estéticas, das artes plásticas, por exemplo, são questões assim, que não necessariamente sendo explicadas da forma que estão, para mim, fariam sentido. Embora é óbvio, tem modos de explicar isso. E novamente, é aquilo que a gente acabou passando por cima, novamente, porque enfim, é uma questão estrutural, né? Não dá para dizer que é a culpa do professor X ou a culpa da instituição Y, né? Sim. É uma coisa estrutural mesmo, né? De uma forma de educação que foi criada estrutural, né? Há muitos anos. E assim, foi desenvolvida meio que sob medida para um tipo de pessoa, né? Uma forma meio eugênica mesmo, né? Que vai privilegiar um certo tipo de pessoa que seria, teoricamente, os normais, né? Mas é que antigamente, no caso dos deficientes, eles não apareciam, né? Eles eram presos dentro de casa. E ainda aqui no Brasil, hoje em dia, a gente parece muito pouco. E hoje em dia... Eu me lembro do professor Mário Sérgio Cortella, de uma vez que ele estava falando, ele falou que uma vez ele estava, acho que na Suíça, ele falou, eu saí do hotel, vi acho que era, sei lá, um grupo de pessoas com deficiência visual. Aí eu desci a rua, tinha o cadeirante. Falei, nossa, como tem pessoas com deficiência aqui, né? Depois que eu fui pesquisar, vi que na verdade tem muito menos que no Brasil. Eu fiquei me perguntando, né? Onde é que estão essas pessoas, então? Exatamente. Né? Então, agora, eles... Alguns físicos, né? Fisicamente falando, por exemplo, sei lá, para alguém que tem mobilidade reduzida ou não consegue se locomover para andar na rua, por exemplo, tem obstáculos assim que são realmente físicos, né? Completamente, assim, não tem nem o que dizer. E outras não necessariamente. Por exemplo, a pessoa que tem deficiência auditiva, uma questão de comunicação, né? Ela também tem possibilidade de fazer uma comunicação. É como se estivesse num país estrangeiro e você não tivesse a mínima noção da língua que as pessoas não tinham. Exato. Né? É uma questão cultural, né? A questão do surdo, do cego. Né? A gente tem os intérpretes de Libras, né, nas salas de aula. Agora, em relação à cegueira, já fica complicado, né, de ter, a não ser que seja surdo cego, né, mas de ter toda essa questão que vocês comentaram, né, dessa questão da acessibilidade à informação, da descrição, né, de um tempo para cá, melhorou, né, eu acredito que tenha melhorado um pouco, não chegou, acho que aos 100%. Mas precisamos. Bom, acho que só da gente estar aqui falando sobre isso, disso ser uma questão digna de ser falada sobre, não vai, eu já acho. É. E você, Marcelo, como que foi, Sônia, a questão dele quando ele entrou na faculdade, essa questão da acessibilidade aos lugares? Aos lugares, a gente continua se virando no nosso modo, entendeu? Não tem nada preparado para ele, porque mesmo uma USP daquele tamanho, ela não é acessível. Ela é, inclusive, não é acessível em textos, não é acessível em nada. Você não tem... Eu continuo adaptando os textos da faculdade para ele. Fazendo a faculdade com ele. É, porque assim, ele tem xerocados ou escaneados, e o leitor de tela dele não interpreta como texto, interpreta como foto. Então, passamos ele pelo OCR, o pai dele transforma todos os textos, aí eu entro com a correção, porque quando os textos são escaneados ou xerocados do livro do professor, ele vem muito rabiscado. Então, aonde está grifado, rabiscado, na hora que você vai converter o texto, ele interpreta o que ele bem entende, ele joga ali vários pontos. Então, eu entro com a parte da correção.
Tem alguns textos, é a minoria, mas é inviável corrigir, é preferível fazer a leitura mesmo, sabe? Então, assim, continuamos com o processo de adaptar textos, de preparar para o leitor de tela, ou fazer a leitura para que ele não perca o texto. Agora, quando ele, em matéria de mobilidade, então ele chega no prédio. Por exemplo, ele ia fazer uma matéria na educação esse semestre, né? Aí ele fala, mãe, você vai umas duas vezes comigo para eu conhecer o prédio? Então, eu vou umas duas vezes com ele. Aí, às vezes, eu vou uma vez, na próxima ele já quer ir sozinho para o prédio. Então, eu acompanho ele à distância para ver como que ele vai conseguir se virar, entendeu? Qual é o curso que você está fazendo? Ciências Sociais. Ciências Sociais. Isso. Aí, dentro dos prédios, assim, os colegas ajudam. E mesmo fora deles, tem muita gente que ajuda ele a ter o acesso ao prédio. E teve uma vez que nós fomos na educação, que ele estava fazendo uma matéria, aí eu larguei ele e falei, vai indo sozinho para ver como que o pessoal vai se comportar também, né? Então, eu fico a uma certa distância para ver se alguém se oferece ajuda, coisa e tal. Aí, de repente, vejo uma morenona bonita lá oferecendo ajuda para ele, eu falei, oh. Aí, quando eu chego perto lá, era a professora dele da matéria, eu mesmo. A professora da faculdade, a Jaque, ela falou assim, eu vi o Marcelo perdido aí, ela já conhecia ele, sabe? Então, assim, desde os professores, os colegas, os profissionais, qualquer tipo de pessoa que esteja por ali, até mesmo não do curso dele, às vezes no próprio ônibus, quando desce no ponto, já oferece ajuda para atravessar a rua. Quando não tem como atravessar, porque a avenida lá da USP é muito larga para ele atravessar sozinho, são duas avenidas, né? E embora tenha o farol sonoro, ele não dá conta das duas avenidas. Quando você chega na metade, ele já encerra, entendeu? Então, eu falei para ele, não vai atravessar sozinho. Espera alguém oferecer ajuda. Às vezes acontece de chegar o ônibus lá, não tem ninguém para atravessar com ele, o motorista estaciona o ônibus, desce do ônibus, vai lá, atravessa ele, sabe? Solidariedade, né? Converte boa. Acontecem muitas coisinhas, assim, às vezes acontece alguma coisa chata, mas a maioria é boa, assim, só alegria, graças a Deus. Ai, que bom. Eu fico feliz pela trajetória dele, que foi de escola pública, né, quando começou, né, a vida escolar, e do apoio da família, que eu acho que é fundamental hoje, né, de participar, porque... você aprendeu uma outra linguagem, né? Sim. Braille, está aprendendo inglês agora também? Tivemos que fazer o soroban também. Soroban? Né? Mas é muito gostoso, assim, é uma coisa que eu fico encantada. E, assim, no João Ramalho, ó, você pensa, ele saiu do estado direto para uma USP, então ele aproveitou, ele soube aproveitar a oportunidade, entendeu? É isso então, que é gostoso da gente saber, né? Do aprendizado que ele teve numa escola pública, né? João Ramalho, que é uma escola grande, né? Sim. Você participando também da educação. Sim, aliás, nós, né? Porque, assim, desde a direção, eu costumo falar que, assim, trabalhamos sempre em equipe. A gente tinha na época era professor dele no João Ramalho, hoje ele é vice-diretor, né? O Márcio, eu não sei, talvez você até conhece ele. Ele foi, assim, incrível. E uma vez o Marcelo, depois que ele já passou, porque ele foi professor de português dele, né? Então, ele era o professor, assim, que ele corria atrás do material. Ele não se conformava que aquilo demorava. Ele chegou ele mesmo a levar material no centro de apoio para adaptarem para ele, sabe? Então, são coisas, assim... que possam até parecer pequenas, mas fazem uma diferença enorme. A gente se sente importante com uma atitude dessa de um professor, entendeu? Então, assim, você fala assim, nossa, ele quer ensinar, ele quer exercer a profissão dele, quer ensinar o aluno, sabe? Nada de qualquer é possível, jeito. Né? É de esforço, sabe? Então, nada é possível assim, para fazer uma adaptação, algo, né?
Sim, e assim, depois que o Marcelo não teve mais aula com ele, aí uma vez ele falou para mim, ele falou assim, mãe, é um professor que vai ficar assim na minha vida para sempre, porque, não sei, teve uma aula, né? Conta você. Não, a história é a seguinte, é que teve uma vez que a gente tinha que compor, fazer um texto, foi na quinta série, eu estava na sexto ano, enfim, não aprendi a falar sexto ano ainda, era a quinta série. Enfim, bem que isso já está quase sendo uma distinção de idade, né? Mas, enfim. E tinha a atividade, era uma imagem que a gente tinha que fazer uma composição em cima disso, um texto em cima dessa imagem. E era de uma paisagem. E aí eu lembro que ele, em vez de ficar se matando para descrever a imagem, ele me levou lá no jardim que tinha na escola e foi falando das plantas, mostrando, para tocar nas plantas e tudo. E para fazer, enfim, uma descrição mais concreta, né? Isso foi uma coisa que eu me lembro muito. Enquanto eu estava falando esses dias com uma amiga minha que está fazendo pedagogia, eu estava conversando com ela, porque ela veio me perguntar que ela precisava de uma atividade, de uma disciplina justamente sobre educação em especial, e ela veio me perguntar, né? Queria, enfim, conversar sobre isso. Aí eu falei para ela que eu estava lembrando esses dias que a gente, mesmo que não seja a nossa área na pedagogia, na licenciatura, a gente acaba tendo contato com algumas coisas, né? Embora a gente não vá alfabetizar ninguém, a gente acaba tendo um pouco de contato com teorias de cognição, com essas coisas. E eu lembro que quando eu tive contato com enfim, o construtivismo, construtivismo não é bem a palavra, né? Mas, enfim, a teoria do Jean Piaget, que depois veio dar o construtivismo, que ele vai diferenciando nessas fases de idade o que as crianças conseguem entender e como. Ele estava falando da fase concreto-motora, né? Que, enfim, é por isso que as figuras, os cadernos de alfabetização são da figura, né? Porque uma criança, se falar, sei lá, prédio para ela, a palavra não vai fazer exatamente muito sentido. Ela vai pensar num prédio específico, né? A fase concreto-motora é justamente isso. Você relaciona cada imagem a alguma coisa, né? Você não, ainda criança não consegue entender a imagem abstrato. E eu estou me lembrando que quando uma professora me alfabetizou, ainda lá no tempo na escola particular, lá no tempo da pré-escola, ela trazia coisas, assim, ela recortava em papel coisas para me mostrar a figura. Então, já que eu não podia ver a figura para conseguir criar essa noção, falei para minha amiga, eu falei, não sei se eu vou fazer conscientemente ou não isso, mas eu achei isso tão incrível, porque era justamente isso. Ela montou um acampamento para ele, para saber o que concreto, né? Para ele ver a parte tátil também, né? Isso, ela montou o acampamento com lanterna, com... livrinho, com barraca, ela recortou, ela fez uma montagem assim, incrível, é uma professora assim que realmente ela tem o dom de ensinar. E né? Ela realmente me alfabetizou, eu tava lembrando disso, eu tava comentando com a minha amiga, só que é aquela coisa, né? Ela acabou provavelmente fez meio que intuitivamente, né? Porque não é uma, em primeiro lugar, não é uma questão, não é uma área que tenha tanta pesquisa ainda, infelizmente, né, no campo, mesmo no campo da educação, você tem na USP, você tem um laboratório de pesquisa desse assunto, mas não é uma linha de pesquisa tão desenvolvida, assim. A formação para a gente é muito pouca, né, o que eu, por exemplo, a única matéria que nós temos em educação especial, que, diga-se de passagem, é uma modalidade definida pela Lei de Diretrizes e Bases, né, Lei 9.496 de 20 de dezembro de 96, né, que é uma das modalidades, educação especial. Então, enfim, bom, nenhuma das modalidades é dada muita educação, muito foco na licenciatura, né, mas a única coisa que a gente tem é Libras e a distância ainda, o que para mim eu vou ter que, inclusive, resolver esse problema, porque eu não consigo, não tem como, porque não é a distância por causa da pandemia, é a distância porque é a distância mesmo, e não é com o professor, tem o videozinho lá de estudando a lição, e depois você grava um videozinho fazendo atividade. Eu achei isso o fim, sabe? Vai ter que pegar fazer Libras tátil, né? Explicar para ele. Eu já tenho que dizer que o conteúdo já é duvidoso, porque assim, você aprende o alfabeto, as cores e os dias da semana. Legal, isso é bem legal para quem vai alfabetizar a criança, porque para uma pessoa, enfim, uma pessoa com deficiência auditiva, eu só vou dizer meu nome, enfim, só vai fazer assim na primeira vez que você apresentar. Depois você vai criar um código com essa pessoa para indicar que você está falando de você. No meu caso, sei lá, provavelmente alguma coisa relacionada ao olho, né? Então, sei lá, mão assim, ou qualquer coisa parecida com isso. Dependendo da pessoa, como é que ela ia querer te reconhecer que era de você que estão falando. Você não vai falar uma palavra para a pessoa
soletrando em Libras, né? Você tem cada palavra tem um sinal diferente. E no nosso caso também, nós estamos fazendo licenciatura, nós estamos da pedagogia, então nós não vamos alfabetizar uma criança, né? Que é o que ela. Você vai ter uma base do que é a língua brasileira de sinais. É, exato. Que você vai ter uma base de conhecimento, mas que não vai ser exatamente uma sala de aula, por exemplo, não sei quanto que ajudar, sabe? Talvez entender melhor, né, da criança, do aluno e tudo, mas, assim, nesse contato também não é uma coisa que ia ser... enfim, é muito, uma coisa muito, muito básica ainda, né? Não ia facilitar, não ia ajudar muito nesse contato. Muita coisa nova, como agora eles estão falando do desenho universal de aprendizagem, né? O aluno, ele tem que desenvolver, ele tem que aprender, né? Você, Marcelo, teve apoio da sua mãe, né? Foi aprender o Braille para desenvolver, né? Ajudar os professores e ter essa parceria. Sim, nós fizemos desde o início, isso aí sempre, nossa, deu muito certo, e assim, os professores se envolveram, igual eu falei, a professora de matemática dele sabia o Braille também, eu falei que isso não pode, porque aí ela descobriu os nossos macetes. Eu tive todo esse apoio, ajuda da minha mãe e tudo, só que eu fico pensando, e se por algum motivo ela não pudesse ter feito isso? Sei lá, tem pessoas, sei lá, que não tem formação, ou se, sei lá, ou simplesmente não pudesse, ela tivesse que ter trabalhado mais fora, ela tenha trabalhado por um tempo, eu meio que suguei a vida dela inteira, no tempo depois, né? Enfim, todas as coisas que a gente precisava, mas se ela não tivesse a possibilidade de fazer isso, sabe? Todos os pais devem acompanhar as crianças, faz parte do aprendizado, mas o que foi exigido dela é infinitamente maior do que se exige para uma criança tecnicamente normal, né? É a parceria, né, da família, né? É, exato. O filho é a escola, né? Se não tivesse essa possibilidade, é uma questão que talvez, enfim, né, são coisas, é o que eu sempre falo, minha mãe tem muitas soluções. Ela não é a solução para os problemas do mundo, né? Eu acho que conversar, ela tem muitas ideias muito boas, uma pessoa que, para adaptar material, realmente fez coisas inacreditáveis, né? Como ela falou, os professores adoram roubar os materiais, né? Eu acho que ela tem muitas soluções e muitas ideias que a gente pode conversar sobre isso para essa questão, sempre pensando de uma forma holística, né? De uma forma no todo, uma forma estrutural, né? Como possíveis soluções para serem aplicadas, né? A minha mãe tem caminhos, ela não é a solução, né? Ela foi no meu caso, mas enfim, não pode ser para as outras pessoas, né? Tem que ter uma coisa estruturalmente, né? Para que as pessoas possam, enfim, ter esse direito, mesmo que elas não tenham as mesmas condições de ter esse acompanhamento tão assíduo assim como eu tive, né? Eu falo que não tem uma receita, né? As pessoas falam, igual, o material Braille, ele é pronto, né? Tem um livro, né? Você vai querer comprar um livro em Braille, você vai encontrar, né? Mas tem as adaptações também do Braille, né? Em matemática, em química, na parte de exatas. Né? Uhum. Quem trabalha com a deficiência intelectual vai fazer realizar uma adaptação também, né? Quer dizer, eu sempre falo, não tem nada pronto, tudo é construído, né? Exato. E o Marcelo fez uma construção. E construído, né? Enfim, cada aluno tem, assim como cada aluno mesmo, tem uma forma diferente de aprendizado, um ritmo diferente. Aluno com deficiência vai ser a mesma coisa, sabe? Que pode dar certo para mim, pode não ser bom para outra pessoa. É o que eu costumo dizer, no caso, assim, a gente se entende bem, mesmo eu como guia dele, a gente é uma maravilha, mas eu pegando um cego para guiar, eu me perco toda, menina, porque é diferente, ele já no jeito de colocar a mão, ele já coloca, o dele é no ombro, tem alguns que pegam acima do cotovelo, o ritmo da caminhada é diferente. Pessoa é única, né? Eles não têm segurança, e nós não, nós vamos numa velocidade que num simples gesto que eu passo de mão, ele já sabe do que se trata, entendeu? Então, assim, coisas que funcionam entre nós dois não funcionariam tão bem com outra pessoa, entendeu? É a convivência. Sim, é que eu falo, o aluno, ele é único, né? A pessoa é única, né? São semelhantes, mas cada um tem o seu jeito, o seu pensamento, né? O jeito de aprender e de realizar as atividades, né? Seja qual for, ou escola, ou fora da escola.
Sim, cada um tem seu tempo, né? Não adianta. Eu sei que eu fico muito feliz de conversar sobre essas coisas, eu gosto de falar sobre isso, porque eu acho que esses assuntos têm que vir mais para a esfera pública. Eu estava conversando com meu professor esses dias de política e organização da educação brasileira, né, Web. Ele tem um papel muito grande na militância para a educação pública e tudo, inclusive ele está envolvido até o pescoço na votação do Fundeb, né, todo dia está conversando com um outro lá da Câmara, agora no Senado, conversando com um com outro. Eu estava conversando com eles e eu falei para ele, infelizmente ainda esses assuntos são muito pouco debatidos. Quando você fala em desigualdade, por exemplo, muito pouca gente vai vir na cabeça aí quando é deficiência, né? E, assim, é realmente muito pela falta do contato mesmo. Não são temas que estão tão em evidência ainda quanto deveriam estar, infelizmente, né? Mas a gente tem que mudar isso, gente, né? Justamente conversando sobre isso, trazendo essas ideias. Porque eu acho que por muito tempo as pessoas com deficiência acabam se confinando muito, sabe? Muitas, enfim, um pouco espontaneamente, outro pouco por imposição, né? Se confinando no meio das próprias pessoas com deficiência, né? Então, assim, aquela conversa entre iguais não faz muito sentido, né? É bom você discutir ideias, mas depois que você tem as ideias, não serve para muita coisa, né? Mas você vê esse negócio, igual eu falo, com a convivência, né? Hoje em dia, se eu vejo um deficiente, seja aonde for, eu vou tentar, de alguma maneira, ajudá-lo. Oferecendo ajuda, pedindo se ele precisa de ajuda. Tanto é que agora, recentemente, eu voltei para a sala de aula, de tanto que ele falou. Ele falou assim, mãe, agora eu já estou na faculdade, vai buscar seu diploma agora, né? Então, assim, agora no ensino médio, infelizmente, não tivemos quase aulas, porque logo entrou a pandemia e nós estamos também meio que... Hoje mesmo estávamos organizando grupos para o próximo semestre, porque está tudo à base de zap, e-mail, coisas. Mas na minha escola tem pessoas surdas, né? Então, você percebe como, assim, aquilo te preocupa de alguma maneira. Quando a vice-diretora falou que tinha surdos na sala, logo me veio assim, tipo, mas eles têm apoio, eles têm isso, eles têm aquilo, sabe? Mesmo não sendo a visual, já me interessou em procurar saber se eles realmente estavam aproveitando aquelas aulas. Mas fiquei muito feliz porque tem intérprete de Libras na sala de aula e eles colocaram os dois na mesma sala onde eles... Isso que eu ia falar. Coisa de terem colocado os dois na mesma sala, né? Porque, enfim, eles podem se comunicar entre eles, sim, né? Infelizmente, não pode... Nós não temos a língua... Nós não aprendemos a língua brasileira de sinais, assim, ensino regular, né? O que é uma coisa muito triste. Quem sabe um dia, no futuro distante, isso possa ser mudado. Dizem que tá estudo, né? Mas já que eles possam ter uma comunicação, né? Porque você ir para a escola é justamente a ideia de você ter uma relação com pessoas, né? Por isso que o professor sempre fala, né? Que o ensino não foi criado para ser dado à distância, né? O ensino envolve não só essa relação de um fala e outro escuta e decora, né? Tem toda a relação social mesmo, envolvida no ambiente da escola. Ah, eu acho que não é tecnologia que substitua um professor em sala de aula. Esse ano foi uma coisa, assim, atípica, né? A gente vai ter que aprender a conviver com a pandemia e com a tecnologia, né? Por exemplo, a gente poderia fazer essa orientação na diretoria, como foi pensado há algum tempo. Não, mas a gente está aqui no virtual, né? Falando sobre a questão da deficiência, né? Mas... eu quebrou um aliado, né? É isso, depois de um tempo na escola, quando eu passei para o computador, assim, já começou, lógico, só as exatas, que eu nunca deixei de usar o Braille. Nunca me adaptei. Em inglês também eu sempre usei o computador. A máquina Braille, no resto usar o computador nas matérias. Então, assim, os professores já podiam trazer a prova no pendrive e já estava ali, já fazia e já devolvia para eles. Então, assim, facilitou bastante. Então, a tecnologia é um ótimo aliado, né? Só que também existe a questão, que também é usada de formas especiais para cada um, né? Eu, por exemplo, a primeira coisa quando eu entrei na informática foi decorar o teclado. Né? Então, e tem um programa, né? O leitor de tela, que para mim, uma pessoa surda, vai ter outro programa especial. Então, sempre tem que estar
Tem que ter essa relação com a tecnologia junto com cada pessoa, né? Sim, porque... sim, tem as particularidades. Você usa qual sistema no computador? DOSBox? Eu uso basicamente o DOSBox e o NVDA. Tá. Eu gosto muito do DOSBox, embora tem pessoas que eu conheço que abominem o DOSBox, mas eu gosto dele, eu achei ele mais simpático para fazer coisas básicas, né? Para escrever, para ler, para ver e-mail, eu gosto dele. Agora, para outras coisas, para internet, por exemplo, é quase impossível, embora ele tenha esse recurso, é muito ruim de usar. Aí eu uso o NVDA, né? Que o NVDA é o programa das Nações Unidas, né? Que ele é o programa que tem todas as línguas do mundo, basicamente, né? Então, o DOSBox é programa desenvolvido aqui pela UFRJ, né? Então, mas ambos são gratuitos e, né, então, isso é bem legal. Eles são bons, dá pra fazer bastante coisa com eles. Que bom. É, você vê, você só retomando esse negócio de provas, né? Depois que ele passou para o computador, ele falou, vinha no pendrive, ele refazia, já devolvia para o professor. Fazia adaptada, aí ele dava as respostas na sala de aula, vinha aqui para casa para eu transcrever para o professor entender o que ele respondeu, entendeu? Entendi. Alguns para ele ler as respostas, aí ele já obtinha as respostas lá na hora. Então, assim, mudou bastante. Mesmo na faculdade, já vem pelo pendrive também, resolve rapidinho. Perfeito. Enfim, é sempre importante ressaltar que, eu primeiramente queria agradecer, né, por essas, enfim, tendo essa possibilidade de a gente conversar sobre essas questões, porque, novamente, como eu falei, eu acho muito importante para a gente, enfim, ter cada vez mais, enfim, um discurso para falar sobre isso, né, porque enfim, o problema no qual nem se consegue falar sobre, não tem recursos para falar sobre, está muito mais difícil de ser resolvido, né. E, óbvio, que é um problema que não vai necessariamente ser resolvido, porque nós estamos dentro de um sistema que foi desenvolvido para um certo tipo de pessoa, né? Eu sempre me lembro de um episódio meio chato que aconteceu na faculdade, mas eu acho ele meio ilustrativo. Uma vez que nós fomos atrás de uma pessoa para conversar sobre um assunto de digitalização de texto, uma outra pessoa que estava no lugar dessa pessoa para quem a gente estava procurando soltou a frase que ele achava que era o aluno que devia se adaptar à universidade, não o contrário. E aí eu lembro que eu fiquei refletindo sobre aquilo e pensando que, na verdade, nenhum aluno se adapta à universidade. Ela já foi feita sob medida para um certo tipo de aluno, né? Então, mas tem que se adaptar, né? Exato. Foi feita sob medida. Ninguém se adapta a ela, né? É lógico, tem outro ritmo, outra coisa, mas a diferença é muito grande, porque um ritmo você pega, um jeito você pode acompanhar, mas assim... acessar um livro, por exemplo, da biblioteca, sem recursos, não tem como, sabe? Uma coisa que não é uma questão de força de vontade, sabe? São empecilhos materiais mesmo, né? Então, eu acho que é muito, enfim, é bom conversarmos sobre isso para a gente ter cada vez mais consciência disso, né? De que são questões... Enfim, que podem ser feitos diferentes, né? Os seres humanos não são formigas, né? Eu lembro sempre da passagem belíssima da filósofa política da Hannah Arendt, quando ela está discutindo o que é liberdade. Ela vai dizer que a liberdade humana é a possibilidade de desenvolver coisas diferentes, né? Então, eu acho essa passagem maravilhosa. Eu acho que, assim, não é porque um sistema foi utilizado sempre que ele não possa ser modificado para incluir cada vez mais, porque, como diz o título do livro do grande educador brasileiro, Anísio Teixeira, né? Educação não é privilégio, né? Enfim, eu lembro sempre que a educação é direito e que está assegurado, enfim, pelo 5º artigo da Constituição e pelos artigos da educação especificamente, né? 16 e 57 também da LDB. É, e pela LDB também, né? É? A educação especial está lá como uma modalidade de educação. Enfim, eu lembro sempre também da passagem do filósofo e político e jurista italiano, Norberto Bobbio, que está falando sobre a era dos direitos, que ele fala que todo direito implica necessariamente um dever, né? Um dever tem sua contrapartida. Então, dizer que a educação é um direito público subjetivo implica com contrapartida que alguém tem o dever de oferecer, né? Embora, enfim, a sociedade seja convidada a participar, é uma função pública de oferecer as condições, e já que na Constituição está escrito que todos têm o mesmo acesso aos direitos, portanto, enfim, não é oferecendo a mesma, necessariamente a mesma coisa para todos, que todos vão atingir a mesma, usufruir da mesma forma de direito, né?
Cada um, novamente, a caixa pode ser de 15 centímetros para todos, né? Bom, mas, enfim, eu acho que é isso. Eu acho que é importante a consciência. E quando as pessoas se espantam muito, né? Eu gosto de conversar sobre a situação, sobre o que eu passei, tudo para a gente tirar isso como enfim, lições do que fazer, né? Como ideias, eu gosto de jogar isso. Não gosto de ser exemplo para ninguém, porque ser exemplo, quando as pessoas me ficam como exemplo, eu fico pensando, tipo, nossa, por que eu não deveria estar lá? Né? Olha só, ele chegou lá, por que eu não deveria? É, o que, que tem de tão estranho nisso? As pessoas, em vez de se assustar de eu ter chegado lá, deviam se perguntar por que não tem mais pessoas com deficiência que conseguem chegar lá, né? Então, pode chegar, né? É um trabalho de formiguinha, é um trabalho que está em construção, mas você chegou numa universidade pública, né? Eu fico muito feliz com isso, mas é isso, eu quero discutir cada vez mais para a gente saber por que é tão estranho assim ter chegado lá. Para que os outros também esse caminho, né? Eu agradeço imensamente, né, a Sônia e o Marcelo por essa nossa conversa, adorei. Né? E eu quero conversar mais depois com vocês. Muito bom. Não, mas teve uma menina, uma colega dele de sala, que também falou: nossa, se eu pegar um deficiente na minha sala de aula, porque ela estava fazendo para trabalhar com crianças mesmo, né? Ela falou: meu Deus, o que, que eu faço? Eu falei: primeiro, você aprende com ele, você começa a perguntar o que ajuda ele. No caso, é mais fácil ela entrar no mundo de um Down, de um autista, do que trazer ele para o nosso mundo, entendeu? Perfeito. Fica mais fácil. É conhecer, né? É conhecer a pessoa e ver as qualidades dela, as competências e habilidades que ela pode oferecer para desenvolver um trabalho. Sim, eu falei para ela, é mais fácil você alfabetizar ele, trabalhar com ele no mundo dele, do que tentar trazer ele para o seu mundo. Ele não vai se adaptar no seu mundo, mas você consegue ensiná-lo, consegue desenvolver algum trabalho com ele no mundo dele. Aí, né? É aquela questão de eu se adaptar a você e você se adaptar a mim. Sim, e ele vai acabar... Ele vai acabar criando confiança na professora, porque a professora está falando a minha língua, então fica fácil trabalhar desse jeito, entendeu? Agora, se é uma professora que tenta impor, não, você tem que aprender desse jeito, ele não está aprendendo desse jeito, ele não vai aprender desse jeito. Então, você tem que ter aquele jogo de cintura, de entrar no mundinho dele, e a coisa flui, a coisa acontece. É trabalho de médio a longo prazo, né? Conhecer, de se envolver, e ele também se envolver e ter a confiança. Sim, porque aí se cria aquele vínculo entre os dois e aquilo lá, nossa, isso não se quebra fácil, não. Isso é só acontecem coisas boas, porque a partir do momento que você tem um professor que chega e fala assim, quando ele trocava de sala, o professor chegava: mãe, o Marcelo está na minha sala, o que, que eu faço? Eu falei, eu também não sei, vamos tentar aprender juntos, né? Não sei o jeito que o professor... Então, assim, isso acaba, é o que eu acabei de falar, cria essa parceria entre aluno e professor, nossa, é a confiança, e seja qual for a deficiência, ela vai dar certo, não tem como, não tem erro. Eu acho que essa questão, que é importante sempre frisar nisso, é a questão da comunicação, né? É muito importante... É tanto que muitas associações para pessoas com deficiência hoje em dia tem um slogan: não falar deles sem eles, né? Mas assim, eu acho que é muito importante que ninguém se conhece, ninguém vai conhecer melhor do que a própria pessoa, né? E assim, mesmo pessoas que têm, sei lá, deficiência intelectual, coisas assim, a questão não é que, sei lá, elas não sabem, elas têm uma forma diferente de se expressar, uma forma diferente de ver o mundo. Então, cada nós, tentar isso, buscar esse diálogo com elas, né? Então, assim, tem que levar a pessoa em conta, né? Porque ela é a maior interessada no assunto. Às vezes, quando estamos juntos, o pessoal fala assim: qual é o nome dele? Pra mim, entendeu? Eu falo, pergunta pra ele, ele responde. Ele sabe tudo. É igual eu falei, né? É mais fácil você entrar no mundo da criança do que a criança entrar no seu mundo. Depende da deficiência, você tem que aprender a se comunicar com ela do jeitinho dela, né? Primeiro conhecer a deficiência, né? O que é, e conhecer o aluno. É necessário.
né? Caso sim, conhecer. Bom trabalho. Né? Eu acho que é mais importante. Independente da deficiência, conhecer a pessoa. Conhecer, uhum, em primeiro lugar, e depois a coisa flui. Nossa, aí a coisa acontece. Eu agradeço, Sônia. Muito obrigada, Marcelo. Ah. Muito obrigada e boa sorte nessa tua muito nova obrigado. Jornada, né? Que precisar, você voltou aos estudos. Vamos sim, vamos conversar mais sim, né? E agora a mãe que voltou a estudar, né? Parabéns, eu quero ver você na sala de aula também. Olha, se Deus quiser, chegaremos a uma faculdade, vamos ver. Vai sim. Muito obrigada. Ah, a gente que agradece. Beijo grande, fica com Deus. Deus. Tchau, tchau. Falou. Tchau, tchau. Tchau, tchau. Tchau.